Olá, está entrando no ar mais uma edição do Estação Cultura com muitas novidades. Nesta quarta-feira, nós vamos falar sobre um espetáculo inspirado na vida da artista mexicana Frida Kahlo. Também sobre um novo espaço cultural aqui na capital. E aqui no estúdio, a cantora Pietra Hermes vai interpretar canções das musas da MPB. A vida da pintora mexicana Frida Kahlo inspirou o espetáculo que vamos falar agora. Frida Kahlo, A Revolução, foca no princípio revolucionário da arte como denúncia solidária. E no Dia Internacional da Mulher, na próxima sexta, a peça será apresentada aqui em Porto Alegre. Conosco a atriz Jussara Gaspar. Jussara, é um prazer te receber aqui no estúdio. Olá, tudo bom? Prazer, o prazer é meu, gurias. Seja muito bem-vinda. Estar de volta, oba. Por que Frida Kahlo ainda é tão atual? Porque algumas amarras que prendiam a Frida, elas seguem nos prendendo, né, Lívia? De forma bem forte ainda, né? Muitos tabus, muitos preconceitos, né? A própria arte, um lugar onde ela revolucionou, entrando como a pintora e não como a musa, né? E abrindo portas para muitas outras pintoras, Maria Esquerdo, Lola Álvares Bravo e outras grandes artistas, né? Então, o próprio mundo artístico, né? Que, como qualquer outro mundo, serve a um sistema que está dado e é um fato que é o sistema capital e patriarcal, né? E há quanto tempo já a Frida te acompanha, ou tu acompanhas a Frida? Porque o espetáculo já tem uma longa trajetória, né, Jussara? Como é que essa relação de vocês duas hoje é uma única persona? Como é que vocês lidam com isso? Não, ela é uma fonte inesgotável, né, de inspiração. Como eu falei, tanto para mim enquanto artista, quanto para mim enquanto mulher, né? A Frida leva a maior parte dos turistas ao México para irem num bairro da cidade do Distrito Federal, né? Então, da cidade do México. Então, ela leva as pessoas do Irã, do Japão, do Brasil, a irem até um lugar para ir numa casa onde ela viveu. Então, para ter noção do alcance, né, das mais diversas culturas. Né? É. E por isso também, porque ela, o sangue muito proscrito da arte, todas as condições abarcadas pelo feminino, ela traz à tona, né? Ela pinta partos, amamentação, várias pontuações que nunca eram vistas, né? Ela pinta um feminicídio, né? É, tem um quadro dela que chama Unos Quantos Piquetitos, né? E é sobre um feminicídio, que ela leu a notícia no jornal e ela acabou pintando. E as pessoas perguntavam, mas como é que tu vai vender isso? Na real, ela tem uma frase no diário dela que diz isso, né? Que se ela não procurasse organizar todas as coisas que aconteceram, ela poderia ter ficado louca. E que expressar é começar a libertar-se. A gente está vendo aí algumas imagens, Jussara, e são 14 anos de espetáculo, né? Como esse espetáculo tem se renovado ao longo desse período? O público também, qual a reação dele, não é? 14 anos depois. Ai, tiveram vários fatores que eu acho que fazem com que a montagem siga, né? A gente passou num edital internacional do governo da Dilma em 2014, e a gente acabou indo ao México em 2015, fazendo um mês de pesquisa em campo, né? Percorrendo os passos da Frida. O espetáculo tem um marco antes e depois disso, né? Antes era uma pesquisa já muito forte, mas ir lá, e eu coloquei uma agenda, porque eu, né, honrar o dinheiro público investido. Eu fui em todos os lugares onde ela esteve, o que ela fez lá. Eu não tive nenhuma folga. Né? Eu fui todos os dias, eu tinha uma agenda. Né? Eu tive uma folga que foi para perseguir a atriz que fez ela. A pessoa stalkeou. Ofélia Medina, uma grande atriz, hoje hollywoodiana, mas que fez a Frida num filme muito raro do Paul Leduc, de 84, que chama Frida, La Naturaleza Viva.
E tu consegues observar ao longo desse percurso de 14 anos, né, como bem lembrou a Lívia, uma mudança na percepção do papel da mulher, ela que fez, né, essa revolução dentro das artes, que já é um espaço de vanguarda, mas mesmo assim cheio de barreiras que ela precisou, né, ultrapassar, a reação do público, isso já denota, né, pelo que tu vês também de evolução da humanidade nesses 14 anos, a gente evoluiu, involuiu, o que que tu observas, Jussara? Ai, Paula, nunca foi tão necessário. Quer dizer, sempre foi, né? Sempre foi muito necessário e continua sendo, porque tu vês que os índices são uma história muito forte, né? A tomada de rédea da sua vida por uma mulher, ela é um processo difícil. Nós somos a geração que está quebrando o silêncio de abusos, né? Eu mesma denunciei um abuso que eu sofri com 10 anos, né? E denunciei no meu TCC e sigo denunciando, né? Onde eu posso ir, com uma pessoa que era o companheiro da minha irmã, né? O ex-marido dela. E ele não só abusou de mim, como de duas irmãs mais velhas, 10 anos mais velha, e como de uma sobrinha 10 anos mais nova. Então, vocês vejam que a nossa geração está quebrando um ciclo onde está tentando trazer a naturalização da denúncia e não do silêncio, porque o silêncio, guria, só serve a um lado. Então, é sobre isso. A Frida, ela é muito contemporânea, a dramaturgia é uma dramaturgia completamente baseada em coisas que ela disse. Não há coisas inventadas nessa dramaturgia, é pouca ficção, é muita coisa do diário íntimo dela. Então, fala diretamente às mulheres e fala diretamente, talvez, às vezes, seja a gota que falta para ela se libertar. Eu sempre tenho essa esperança. Bacana, então a gente faz o convite agora para o pessoal acompanhar, né, Jussara, porque é importante, né, esse teu relato, esse teu depoimento e o teu trabalho, né, como artista ao longo, né, desse período, mostram que realmente, né, continua sendo muito urgente e necessário que a gente tenha espetáculos como Frida, né, a Revolução. A partir de agora, dia 7, é uma mini turnê, né, Jussara, a gente está ainda acompanhando. Exatamente. Mais alguns trechos, né, Pelotas, no dia 7 de março, depois Porto Alegre, no dia 8, na sequência, que é o Dia Internacional da Mulher, 9 de março aqui na região metropolitana, na Fevale, em Novo Hamburgo, e depois mais uma apresentação na Serra Gaúcha, dia 10 de março, na UX, ali em Caxias do Sul. Lembrando que aqui em Porto Alegre, a apresentação é no Teatro Bourbon Country, a partir das 21 horas, está ali na tela, o pessoal pode conferir. Também tem o perfil, né, para quem queira acompanhar a trajetória desse espetáculo aí já de 14 anos, né, encantando o público e buscando essa reflexão importante, Frida Kahlo a Revolução, com o perfil no Instagram, @FridaKahloTeatro. Muito obrigada. Obrigada, Jussara. Obrigada, Gurias, que prazer. Prazer sempre receber. Obrigada. E o espetáculo Musa será apresentado neste sábado no multipalco do Teatro São Pedro. Vamos falar mais sobre ele daqui a pouquinho, porque agora a gente vai curtir um pouco da Pietra Hermes, que já está aqui com a gente. Ela está acompanhada do pianista Diogo Barcelos. Quero crer que além de mim irá nascer um querubim. Já fui Anitta em outros tempos, hoje sou eu, me reinvento. Talvez um anjo que vem do céu, usando manto, usando um véu. Outra Bibiana sem capitão, ou qualquer uma sem coração. Eu sou assim, peço que creias, mais uma órfã destas peleias, peleias rudes que me judiaram.
Fui para os campos curar feridas, sem nem saber o que era vida. Uma guria sem ter brinquedos, que só sabia o que eram medos. Hoje, mulher cheia de alentos, entendo tudo em cada tempo. Me falta tudo do que eu queria, de ser somente uma guria. Hoje sou mais do que eu queria, mas continuo. Daqui a pouco tem mais. E aqui no Estação Cultura nós adoramos divulgar as boas novidades, especialmente se é para ampliar, fomentar as atividades artísticas. Porto Alegre terá mais um espaço cultural. Pois é, a partir do próximo final de semana estará aberto o Instituto Remanso. Esse é o assunto que vamos tratar agora com a coordenadora educativa deste novo local, a Caroline Leite Ferreira. Caroline, seja muito bem-vinda aqui à Estação. Obrigada. Prazer enorme te receber aqui. Obrigada por Caroline. Prazer. Conta um pouco para a gente como é que surgiu, né, a iniciativa desse novo espaço, como é que ele vai ser constituído, qual é a proposta que vocês pensaram para ele. Tá certo. Então, esse espaço, ele veio de várias conversas, né, entre dois amigos, que são fundadores da Remanso, né, que são a Karina Neri e o Guilherme Leon. E que no bacharelado de artes visuais, durante as aulas, percebiam que muitas vezes as trajetórias artísticas não se concluíam, né, por dificuldades financeiras, né, que as questões sociais, né, elas impedem muitas pessoas principalmente nesse início de trajetória. Então, desde lá eles conversavam essa ideia de disponibilizar espaços de trabalho para artistas. Em 2022, eles se uniram a um terceiro amigo, que é o Guilherme Maltoni, né, que é o diretor cultural da Remanso, também um dos fundadores. E essa ideia ganhou corpo, né, e virou uma instituição, né, porque além do espaço para o artista trabalhar, né, dentro da Remanso, esse trabalho ele ganha uma possibilidade de circulação com exposições, cursos, né, esse artista ele é apresentado a outras pessoas do meio, né, então... eu também me junto em 2023 a esse projeto também, né, pensando em educação dentro da instituição e trazendo outros elementos de complexidade para esse artista que vai receber, então, recebe um espaço de trabalho, né, e também uma bolsa de auxílio para a produção, né. E o nome Remanso remete a uma cidade do litoral aqui, gaúcho, não é? Qual a relação entre esse espaço e o Instituto? Isso, um dos fundadores, o Guilherme Leon, ele passou, ele veraneia há muitos anos nessa praia, né, em Remanso, e na experiência dele durante a pandemia, em que ele passou ali em Remanso, né, esse lugar de tranquilidade, de pausa do tempo, né, a gente queria trazer também esse significado para a ideia da instituição. O tempo das artes ele é diferente, né, do tempo do trabalho e do tempo que é exigido para fazer todas as outras coisas. A gente sabe que um trabalho artístico ele demora para nascer, né? Responde a outros tempos. Então, a gente quis trazer um pouco desse significado para a ideia da instituição. E como é que vai ser a tua atuação, né? Tu vai estar responsável por essa parte, né, da coordenação educativa. Como é que tu pensas, como é que isso está estruturado? E para que público, né, ele vai contemplar, quais faixas etárias? Então, essa é um grande desafio para mim, né? Eu venho de uma licenciatura em artes visuais o meu entendimento de educação dentro das instituições e casou muito com o pessoal da Remanso, porque... a gente pensa a educação vindo ou permeando tudo, né?
Então, educação nas nossas escolhas, em como a gente vai entrevistar esses artistas, de quem a gente vai chamar. Já tem muita gente querendo participar? Então, ano passado a gente fez, em novembro, né, a gente fez o nosso primeiro edital. A gente entrevistou diversos artistas, jovens artistas, né? Essa entrevista, inclusive, foi algo que nos moveu muito, assim, a gente não esperava tantas pessoas interessadas, assim, na proposta e foi... Tu pode repetir a tua pergunta, que eu acho que eu só não estou te respondendo. Não, com relação justamente, né, à procura, o interesse, porque eu acho que isso vocês encontraram realmente, né, foram sensíveis a essa necessidade, né, e vocês mesmos surpreenderam pelo que tu comentavas, né? Sim, com certeza. Mas desde ano passado a gente então fez esse edital e a gente já trabalha com duas artistas que estão desde janeiro ocupando o ateliê. Ah, que legal. E as atividades, então, dessa semana de abertura, o que vocês estão prevendo? Ah, eu trouxe até uma colinha, porque tem bastante coisa. É uma semana, né, de abertura da Remanso, né? A gente começa com uma feira gráfica, que é uma feira gráfica que já existe. Ela está na sua quarta edição, é a Feira Gráfica Garganta. Ela é idealizada pela Mitch Mendonça e pelo Wagner Mello. Então, a gente começa esses dois primeiros dias com a feira gráfica. Depois, a gente tem um ciclo de palestras que se chama Artes Visuais e Espaços Independentes. Então, né, que é a ideia da Remanso, né? Nos dias 11 e 12 de março, segunda e terça-feira. Na quarta e na quinta, a gente tem uma mini mostra de artes contemporâneas, que se chama Canteiro de Obras. E na sexta-feira, a gente termina com uma exposição. Legal. Então, lembrando que o Instituto Cultural Remanso fica ali na Rua Santo Antônio, número 366, ali no bairro Bonfim, não é? Esse bairro já é tão próprio para isso, né? Para as artes. Muito obrigada, então, Caroline Leite Ferreira. Quem quiser saber mais sobre a programação, onde pode procurar? Pode procurar o nosso Instagram, o nosso site. A gente está no Instagram como @remanso.br. E tem o nosso site também, só nos procurar por lá. Muito obrigada. Obrigada, tchau, tchau. Parabéns pela iniciativa. Obrigada. E agora a gente faz um rápido intervalo e volta em seguida com mais música. É só um instante. Do céu, usando o mar. Idealizado a partir de uma data marcante, o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Época do ano em que o tema ganha destaque na mídia e nas comemorações. Sobre este espetáculo, nós vamos conversar agora com a Pietra Hermes, que está aqui acompanhada do Diogo Barcelos. Olá, sejam bem-vindos. Bem-vindos. Boa tarde, obrigada, gurias. Pietra, então, é um espetáculo que faz essa homenagem às grandes divas, não é, da MPB. Quem são elas? Conta pra gente. Então,
essas divas, né, essas musas, elas são várias, são tantas, são muitas. E, inclusive, sempre gosto de frisar que eu tive que fazer uma seleção de uma seleção, né? Porque é um filtro já enorme dentro de uma imensidão de mulheres que tem nessa história. E dentro disso eu fiz essa cronologia, então, para trazer não somente música, né? Que já seria um grande feito, mas trazer a história, né? Os registros, os feitos, tendo ou não um reconhecimento de cada uma delas na história da música popular brasileira. Conta alguns nomes aí pra gente. Então, a gente tem Elis Regina, Elza Soares, Rita Lee. Temos também a atualidade, temos Sandy. Então, tem, né, uma lista enorme. Inclusive, né, a precursora, que foi Chiquinha Gonzaga, que eu sempre gosto de frisar. Chiquinha Gonzaga foi a precursora da música popular brasileira e tem um papel enorme de importante. E depois dela vieram tantas outras, Nara Leão, Dolores Duran e muitas mais. Pietra, como é que é o trabalho, né, de preparação para um espetáculo como esse, que acompanha o repertório tão amplo, assim, né, como tu disseste, desde as precursoras, como a Chiquinha Gonzaga, até as mais pops, né, as mais modernas, que a gente tem conhecimento, assim, mais roqueiras, né, como a Rita Lee, e pegando já um outro ambiente mais MPB também, intermediário, né, como é que tu faz essa transição, como é que é o preparo, né, da artista nessas situações? Então, assim, é muito trabalho, é muita pesquisa, é muito estudo. Eu sempre gosto de comentar que, às vezes, a gente vendo tudo pronto, a gente não tem ideia, nenhuma noção do tamanho do trabalho que se tem por trás de toda uma pesquisa. Esses dias eu até... Porque o show Musas, ele está sendo feito novamente, né? Reapresentado, não é a primeira edição dele. E esses dias até eu... Por um acaso, né? Eu digo, não gosto de dizer também que nunca nada é por acaso. Eu assisti um documentário da Chiquinha Gonzaga, que também foi mais um laboratório, né, para poder, enfim, me aprofundar mais em toda essa história, para poder trazer, né, todo esse conteúdo para as pessoas junto das músicas, né, contando um pouquinho de cada uma ali, né, alguns fatos, alguns registros, enfim, e claro, coisas que a gente tem conhecimento, outras não. E, infelizmente, muitas coisas a gente acaba não tendo acesso, né? Eu provavelmente eu não consegui me atentar a todos os acontecimentos. Então, é isso. Bom, só para encerrar, conta pra gente quem vai estar lá acompanhando vocês. Então, eu serei acompanhada de Diogo Barcelos, no piano, de Felipe Herbert na guitarra, do Gustavo Bradinho no baixo, do Alexandre Olli na bateria. E haverão duas participações muito incríveis, muito importantes, de pessoas que eu admiro muito, que é o Samuco da Acordeon e a Loma Solares. Então, essa é a grande banda e as grandes participações que estarão comigo. Que maravilha. Fica o convite, então. Vamos reforçar, né, Diogo e Pietra. Agora, neste sábado, dia 9 de março, a partir das 7 horas da noite, ali no Teatro Oficina Olga Reverbel, que fica no multipalco do Teatro São Pedro, um espaço super aconchegante, bem gostoso mesmo, dá uma intimidade, né? Cria-se um ambiente bem próximo do público. Parabéns por mais essa jornada, né, do espetáculo. Muito obrigada pela presença. Todos. Obrigada. E aí, só né, para acrescentar, muito importante, quem puder ir, conseguir ir e for, por favor, leve a sua contribuição de doação de absorventes, que este ano o projeto, né, o Musas, ele está, juntamente com a Fundação Pão dos Pobres, trazendo mais uma vez essa ideia, né, essa ação, mas dessa vez juntamente a essa instituição, que com toda a arrecadação a gente vai direcionar para a Fundação, para as meninas e mulheres da Fundação, ainda em busca de visar acabar com a pobreza menstrual. Né? Muito importantíssima a iniciativa. Bacana. Obrigada. Obrigada. O Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente tem um novo encontro amanhã, a partir das 14h. Pois é, lembrando que a nossa representação é às 10 da noite e nós também estamos no YouTube da TVE. Encerramos com a Pietra Hermes e com o Diogo Barcelos. Até mais. Tchau, tchau. Força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor, é uma dose mais forte, lenta, de uma gente que ri quando deve.
chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz no corpo uma marca, Maria, Maria mistura a dor e a alegria. Mas é preciso ter manha, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa gente que ri.